rapaziada, eu já cheguei aqui no Pacaembu, Palmeiras e Ceará hoje. Semana passada eu falei que o jogar no Pacaembu era uma merda, mas muita gente entendeu mal, entendeu, acho que falou que eu tô falando mal do Pacaembu, não tô falando mal do Pacaembu. Eu falei referente aos planelinhos lá fora. Se os caras cobrassem, mas ficassem lá até vocês voltar, mas os caras pegam seu dinheiro e vai embora. Eu não acho certo, pelo menos é uma opinião minha. É o trampo dos caras também, eu tenho nada contra, mas é foda, né? Vem, vamos ouvir. É, Brunão. Ô, Brunão. Ô, Brunão. Olha lá, vem. Olha aí, ó. Tem o porco e também tem o periquito. Vamos chegar aqui no periquito aqui, ó. Criançada vai à loucura. Aí, Raíssa, olha aqui, Raíssa. Olha aqui. Rapaziada, faltando mais ou menos uma hora pro jogo, ó. Tem uma fila aqui, ó, que vai até o final da praça quase, aí. Até ali embaixo a fila. Vamos ver se o pessoal vai conseguir entrar até começar o jogo, né? Luiz, Vitória, que canta e grita o nosso Alviverde inteiro. Quem sabe ser brasileiro, você canta a sua vida. Palmeiras, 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 Palmeiras. Aí Davidson expulso, fudeu nós. Ele é louco, falou que é louco, não, mano. Muito fácil jogar bola, cara. Segundo tempo, com menos um vai ser foda, hein? Mas graças a Deus tá 2 a 0, né, Luciano? Com certeza. É, rapaziada, encontrei o Lucas aqui, ó. Nossa, começo do segundo tempo. Infelizmente o Davidson fez cagada aí, né? Caralho, mano, na hora que eu vi ele levantando o pé, falei, já era, velho. Deixou a gente com -1, ainda bem que tá 2 a 0. Quer mandar um salve pra alguém aí? Meu amigo, não, salve aqui pros caras do TV Palmeiras, acompanham pra caralho. TV Alviverde, mas suave. Um beijo pra minha filha, Isabela, amo você. Da hora, valeu. Obrigado, mano. Valeu, mano. Foi todo mundo? Pra que foi todo mundo, caralho? É isso aí, rapaziada, mais um jogo aí da TV Alviverde, que é o motorista da TV Alviverde aí já veio buscar nós. Felizmente o Davidson aí fez uma burrada, né, uma cagada e acabou comprometendo o segundo tempo todo. Tomamos gol, quase tomamos empate, mas o time foi aguerrido, né, e graças a Deus conseguimos sair com a vitória, importantíssimo, hein. E agora o jogo aí no meio da semana, aí, infelizmente a TV Alviverde não vai conseguir ir, né, pra Argentina. Requer muito dinheiro, né? A TV Alviverde ainda tá pagando aquela viagem da classificação nossa, né? Mas a gente vai dar um jeito aí de acompanhar, fazer um react na casa de alguém, na casa do Donati ou na casa do Pepe. Vamos dar um jeitinho de acompanhar junto. E é isso aí, mandou um abraço pro Giuseppe e pro Pedro também, que eu encontrei lá no estádio. E pro Lucas. Também não se esquece de se inscrever aí no canal, ativa o sino aí. Vamos chegar a 100 mil inscritos aí, vai demorar um pouco, mas vamos chegar junto, a gente chega, né? Um salve aí, rapaziada. Nós. Fui.